Olá pessoal, tudo bem com vocês? Para você que é novo aqui no meu canal, meu nome é Yuzilene e seja muito bem-vindo. Olá! Pessoal, eu tô aproveitando aqui que eu tô mexendo no fogão de lenha e teve algumas dúvidas sobre o fogão de lenha aqui, como é que a gente fez, se teve alguma rachadura. Então eu vou mostrar pra vocês e já falo. Então, esse aqui é o nosso fogão de lenha, foi o Rafael que fez. Aí aqui assim é o forno. Tem bastante tempo que eu não uso, mas ele cabe duas formas. Aí a chaminé dele aqui, passa pra cima do telhado e tem um cano ali que sai a fumaça. Ele é de três bocas. E Rafael revestiu ele todinho com cerâmica. Essa cerâmica aqui que imita o tijolinho. A pergunta foi, a cerâmica não trincou? Então, vamos lá. Esse fogão aqui, eu uso ele de vez em quando. Não uso ele todos os dias. Mas, quando eu uso ele o dia inteiro. Eu sempre deixo para fazer alguma coisa nele que eu vou aproveitar e fazer várias coisas para aproveitar a lenha, aproveitar o calor e tal, né? Aí, o que aconteceu? A cerâmica não rachou? A cerâmica rachou, sim, nessa parte aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Esse lugar aqui, até que assim, tem um, é ferro, uma chapa de ferro que o Rafael colocou. Aqui na lateral é chapa de ferro, do lado de lá também chapa de ferro. Aqui assim, onde que teve um recorte da cerâmica, a cerâmica tá aqui, ó, né? A emenda da cerâmica, o rejunte... Tá, ó, cerâmica. Aí aqui teve um recorte. Deixa eu ver se dá pra ver direito. Teve um recorte até aqui assim, mais ou menos. Pra poder encaixar aqui junto com a chapa de ferro. Nessa quina aqui, não sei se é por causa do calor, se é por causa que quando ele esquenta, ele dilata, alguma coisa assim. Ele deu essa trinca aqui, ó. Tá vendo? Deu essa trinca. E do lado de cá também a mesma coisa. Aqui, ó. Deu uma trinquinha, mas uma trinquinha bem de leve. Aqui também, imagino que trincou, mas trincou no rejunte. Então não trincou a cerâmica. Que trincou aqui, ó, de fora a fora aqui, no rejunte. Foi só. O único lugar que trincou aqui no fogão foi esses dois lugares. Os três lugares, né? Como ele está com a lenha agora, não vai dar pra ver direitinho. Mas depois que eu terminar de usar ele, limpar ele direitinho, eu tiro foto e deixo as fotos passando aí pra vocês verem com mais detalhe do rachado. E também pra vocês verem com mais detalhe, assim, o tamanho da boca, das trempes, direitinho. Ele ficou aqui bem aqui na minha área de serviço. Deixei ele aqui mais afastado da casa. Por causa se desse fumaça, alguma coisa, se não incomodava, né? O telhado já tem mais de um ano que a gente tá usando. O telhado preteou pouco. Foi mais aqui no próximo da chaminé. A cerâmica branca, a gente colocou branca. Ela fica enfumaçada, dá uma amarelada, mas é só passar um paninho depois que usar, que ela volta normal, não tem perigo. Eu preferi colocar cerâmica por causa de facilitar na limpeza também, que antes era pintado. Mas se espirrasse alguma comida, se espirrasse alguma gordura, não teria como limpar. Aí na cerâmica é bem fácil de estar limpando. Tô fazendo aqui uma costela de boi. E aqui tá um pescoço de boi. Aí tá quente. É boba também, né? Em vez de pegar um pão, um pescoço de boi. Tá aqui cozinhando. Ah, pessoal, outra coisa também. Antes da gente colocar cerâmica, a gente usou esse fogão mais de um ano.
só no reboco. Então, o que tinha que trincar, ele trincou tudo antes da gente colocar a cerâmica. Aí eu não lembro direito onde é que ele trincou, né? Mas tudo que ele tinha que trincar, tudo que ele tinha pra trincar, ele já trincou tudo antes da gente colocar a cerâmica. A gente usou ele bastante mesmo antes de colocar a cerâmica. Porque tem a questão, né, de tá esquentando, tá esfriando, tá dilatando. Então, é bom, antes de colocar a cerâmica, usar ele bastante mesmo, tacar fogo sem dó mesmo, pra poder, o que tiver que trincar, ele trinca antes da cerâmica, entendeu? Então, gente, igual eu falei, eu ia esperar terminar de usar aqui pra me mostrar direitinho. Igual eu tinha falado que tinha essa chapa de ferro aqui. Eu tirei a lenha aqui e terminou de usar. Tem essa chapa de ferro aqui nas lateral, que protege a cerâmica dos dois lados. E na parte de baixo aqui. Aí, ela trincou aqui sim. E aqui assim. Eu coloquei esse rejunte branco para poder acompanhar o desenho da cerâmica. Mas não casou bem, não. Ele encarde tudo, ó. Onde que fica a lenha, parece que solta uma nódoa. Aí fica tudo manchado. Aí ela tem aqui essas. Quem tem na mão? Já tá lavada já. Vou tirar aqui. Ela tem essas três bocas. Aí que foi aqui que eu falei que o rejunte soltou. Por causa da trinca que deu. Mas deu em cima do rejunte certinho, ó. Para fora aqui, ó. Do lado de cá já não deu, não. Aí, o que que acontece? Tem três. Então, tem essas três bocas aqui. Igual a gente derrete mais a cera aqui nesse fogão. Deixa eu tirar essa panela aqui. Tem essas três bocas. Elas saem, né? Essa do tampa aqui. Se quiser um calorzinho menos, tira uma. Se quiser chamar fogo mesmo, tira as duas. Isso faz nas três da mesma forma. Deixa eu me tirar. Grande. Aí, pro calor vir ficar mais aqui nessa trempe da frente, o que que a gente faz? A gente deixa isso aqui fechado. Isso aqui é da chaminé. Aí, se quiser que o fogo venha mais que para trás, a gente abre aqui. A gente puxa pra fora aqui assim. Aí, se quiser que fique na frente, fecha. Que aí o calor, você consegue controlar ele aqui assim. E o forno, como que ele funciona? A gente coloca aqui a lenha, normal, né? O calor tende a ir lá pro fundo, subir e ir pra chaminé. Aí, o que que acontece? Tem esse caixote aqui, que fica o forno. Em volta dele, tem um vão, né? Só na frente que não. Mas nessa lateral, na lateral de lá, no fundo e por cima do forno, tem um vão. Que aí o calor passa aqui por dentro, ele passa aqui nas lateral todo, sobe por cima aqui e vai embora pela chaminé. Normal. Por isso que o forno aquece todo por igual. Ele é uma chapa de inox, esquenta muito bem. Tem essa tampinha aqui que eu não sei pra que que serve. Nossa, até tampou ele com barro, porque eu achei que tava saindo calor. Mas ele funciona muito bem, a gente já assou carne nele, já assou bolo, pão, já assou muita coisa nele. Esse lugarzinho aqui onde fica meu fogão, o único ruim dele é que eu acho ele escuro. Igual a luz aqui tá ligada, aí tá escuro. Eu estou pensando de comprar umas telhas daquelas transparentes e colocar aqui pra ver se dá uma melhorada. Aí fala aí no comentário o que é que vocês acham, se adianta mesmo, se vocês conhecem essas telhas, se compensa colocar. Que eu acho esse espaço aqui bem escuro.
Mas então é esse, pessoal. Esse aqui é o meu fogãozinho de lenha. Eu já tinha mostrado ele em outros vídeos, mas teve gente que eu acho que ainda não viu e teve algumas dúvidas sobre ele. Então esse fogão aqui foi o Rafael que fez, igual eu já falei. Ele fez ele do zero, de alvenaria mesmo, e colocou cerâmica. Isso aqui tudo é cerâmica. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aí nos seus comentários se vocês tiverem mais alguma dúvida. O que, que vocês acharam do vídeo. Fica todo mundo com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!